Birulei, birulei, voltou, voltou. Oi, não é caixa, não é Twitch e nem alto-falante. Salve, rapaziada do YouTube, beleza? Aqui quem tá falando é o Ariel do canal ALB Gamer, tudo bem com vocês? Como está? Tudo ótimo? Iniciando mais um videozão, rapaziada. Então já vai deixando seu like, se inscreve aí no canal, ative as notificações pra estar recebendo os vídeos mais chaves do YouTube, demorou? Então tamo junto, rapaziada. Bom, rapaziada, hoje tô aqui de falqueira. Se liga nessa falco, falco de ladrão, hein, mano. Eu vou estar esperando os moleques aqui, mano, porque hoje é Copa, tá ligado? E nós vamos fazer um jet monstro, mano, na praia. Nós vai dar um peão de jet ski, demorou? Então só vou esperar os moleques aqui. E é nóis, rapaziada. Quando os moleques voltar aqui, chegar aqui, eu gravo aí pra vocês. É nóis. Puxa aí alguém aí, mano. Puxa aí. Vai você, cara. Ariel do canal ALB Gamer. Eu tô levando uma caixinha de som aqui, viado. Tudo Bluetooth aí? Mano, eu tô. Mano, esse tá pegando. Não cansa de ser feio, mano. Aí, tio, passa na frente aí, mano. Vocês dão uns graus aí. Aqui, ó, vira esquerda. Você acha que não tem jeito, mas o Note inventa. Ah, mano, ele é doente. Ele tá levando caixinha de som na moto, parça. Vou colocar. Meu coração! Não, pelo amor de Deus, mano. Faz isso comigo, mano. Aí depois vou colocar. Deixa eu falar! Pezinho no chão, bebê. Faz isso comigo, não, mano. Pelo amor de Deus. Vambora, vambora, mete marcha aí. Caralho. Tão chegando já. Será que vai estar aberto lá hoje, viado? Ah, vai, mano. Sabe o que eu tô com vontade de fazer, viado? O quê? Eu queria comprar. Outro foi pra onde? Foi pra cá? Pra praia? Ah, sei lá, um bagulho assim, tá ligado? Tipo pastel. É croquete, filho. Isso, cara. Ah, só pensando. Isso. Ele só pensa em comida, cara. É. Tem de queijo, né? Umas partes do bagulho. De queijo? Aí você falou gosto mineiro aí, hein? O Amaral tinha esse queijo. Minha cidade vem, tem muito queijo. Pô. É o queijo, mano. Mas vocês viram quem é o vendedor? Não, Amaral e Tias que é o vendedor. É, né? Fiquei sabendo, esses caras aí estrupam galinha, mano, esses malucos aí. É. Jack de estrupa galinha. Estrupa falador também, esses caras aí. Mó Jack de galinha, os caras. Mó Jack de badal. Mas é isso, tio, vamos. Já estamos chegando aí na praia, rapaziada. Tamo aí com a rapaziada toda do grau, hein? Demorou? Vou colar aqui, mano. Tem um palhaço tá dando risada aí pelo Bluetooth aí que eu tô ouvindo, mano. Esse cara é tudo louco. Esse aqui que não vai fazer jet ski, ó? Isso. É esse? Não, tá maluco, sou. Tá maluco, sou. Ô, Marajó, você vai mandar aquela hoje, né? Os caras tudo de nave. Ô, fi. Aqui mesmo. Aquela sou lá, professor no jet ski, cadê? Será que o cara... Jet ski é minha moto. É aqui mesmo, tem que ligar tipo, pro cara, hein, mano. Onde é que aluga, viado? Onde é que aluga aqui? Não, tem que tirar das carretinhas. Vamos tirar aí, vamos mas tirar só aí. Tem que dois, falar com o cara ali, daí, eu acho. Sai daí, tá lá do outro lado, caralho. Vou encostar a moto aqui. Tiquei esses dois aí. Vamos lá, Marajó. Eu, Marajó, aluga. Vou lá. Demorou, tem vai lá. Tem que conversar com o cara lá, mano. Demorou. É nóis. Rapaziada, eu vou tirar a camiseta aqui, mano. Vou resolver os bagulho aqui, tá ligado? Enquanto estiver tudo bem arrumadinho aí, mano. Tudo certinho, eu volto com vocês. Demorou? Tamo junto. Até daqui a pouco. Então, rapaziada, e aí? Vambora? Partiu. Bora, já peguei o meu aqui, ó. Demorou, vambora. Vamos meter macho, então. Pular pra cá aqui. Bora. Bora. Aí, rapaziada, meu, é esse lacradão aqui, ó. Todo preto. Puxa aí, viado. Tira o seu demorou, aí. Demorou. Aí, mora, Jó. Quero ver aquele esquema lá. Vamos lá pro meio lá. Vamos lá, vamos lá pro meio. Vai, vamos dar um rolê aí no meio. Olha, rapaziada, que bagulho louco, mano. Primeira vez no jet ski, hein. Olha. Já é a segunda ou terceira. Ah, cê é boy, né? Olha os caras tudo rampando, mano. Ó. Tem que dar umas esticadas. Vambora, vambora. Tá, pô, TRL vai dar no bagulho. Mandar lá pra frente, lá. Cadê o DS? Cadê? Ô, cadê meu o DS, cara? Deu uma travada aqui, pra trás. Olha eu aqui voando aí, ó. Se liga, vai. Ô, louco. Acelera aí, essa bomba aí, filho. Ó. Vamos, olha, tem buzinando ainda. Cadê? Aí, LB, você tá com a câmera aí? Cadê você? Filma aqui, ó. Você é qual? Do amarelo aqui? Aqui, Dez. Oi? Encosta aqui, encosta. É esse aqui do lado aqui? Do é, lado? Só esse aqui, ó. Vambora. Vai. Acelera pra cá, ó. Acelera pro lado aqui, vai, ó. Vai. Encosta, Dez. Tá filmando, LB? Tá. Toma. Parou, mano. Acelera. Demorou. Mano do céu, mano. Ô, como que o Marajó faz aquilo ali, mano? Sei lá, ele é doente esse maluco aí, mano. Tá vindo. Vai. Vou passar, hein. Passa aqui do meu lado, aqui, ó.
Vai, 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 vai. Nossa, pera aí. Ó. Oh. Vai, vai. Vai devagar. Vou me chutado, mano. Vai, pega aí, ó. Estica, vai, velho. Vai, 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 vai. Segura essa rampada, então. Aí, adeitando o bagulho, ele vem aí, ó. Meu Deus do céu, mano. Vamos dar um pião, vamos dar um pião. Nossa. Tá, calma aí, nossa, carai. Pega a leve aí. Nossa, as ondas tá. Pô, se liga, nós já tá, Bruno. Já tá andando atrás do aeroporto, ó. O aeroporto aí. Ô, louco, quer voltar, mano? Vamos voltar, velho. Vai continuar ainda. Ali na frente, nós entrando no mapa. Então vamos, tio. Olha. Nem se não. Ah, os caras tá lá do outro lado. Olha ali o pump. Olha o pump, só no Gucci Gang. Aí, viado, vamos dar um mergulho, caralho, ó. Vai com. Ô, louco, tem tubarão aí, louco, aí pra baixo. Dá um mergulho aí, cara. Tem tubarão não, filho. Vamos ali que. Ó, ó, pega aí, Marajó, jet ski, vamos encostar. Tá só no Gucci Gang. Vai lá, pode ir. Vamos encostar o jet ski aqui meio na borda aqui, ó. Nós dá um mergulho, mano. Vou colocar a câmera no case. Segura aí, cuzão. Senão o jet ski vai embora. Quero aqui, ver ó. Põe aqui, ali. Ó. Cola pra cá, cola pra cá. Aqui, ó. Deixa aqui, ó. Nossa, vai ter que empurrar. Não, aí, não. Aí, consegui. Deixar o meu aqui, cuzão. Ó, pô, deixa aqui. Desce, se liga. Nossa, aqui é fundo, hein, mano. Parece que o bagulho é raso aqui na frente. Ô, se desce pra nós subir nessas pilastras não, aí, pular, mano. Pilar, mano. Será, mano? Não dá meu muito alto. Meu tá ensopado, viado. É, então, o bagulho aí tem até a metade da perna aqui nessa parte, olha aí. Não, mano, meu tênis tá tudo ensopado, mano. Aí, tio, vamos dar um mergulho? Colocar a câmera aqui no case, vambora? Bora. Mergulho. Bora. Aí, rapaziada, se liga. Se de tirar o tênis, mano. Tô morrendo aqui, afogado aqui. Nossa, mano, caraca, que louco, mano. A água tá geladinha, tio. Vamos lá, 5 minutos. Ó, vou dar um caldo no nojo. Os caras tá 5 minutos sem perder a amizade, hein? Esses caras chapa, mano. Vamos mergulhar aí de novo, rapaziada, ó. Caralho, mano, a água tá gelada, hein, viado. Que é fundo pra porra, bicho. Eu vou pegar meu jet ski, vou sair de peão, vou jogar. Vambora. Vamos devolver o jet ski, tio, que o bagulho tá louco. Já tá ficando de tardezinho. Nós viemos longe, hein, mano. Será que o cara não vai xingar? Vai nada, tio. Não, pagando tudo se resolve. Praticamente a praia toda, nossa, mano. Tira o jet ski aí primeiro, Marajó. Vai, vai, vambora. Bora. Vambora, rapaziada. Bora voltar pra lá, cuzão. Caraca. Tô empurrando aqui meu jet ski. Aí, aí, bora. Olha os caras lá na frente, família. LB, vamos se liga. Grudar os caras. O meu tem um negócio aqui, se liga. Cadê o CNB? Tô indo aí atrás. Cadê o C? Se liga, o meu tem um negócio aqui, pai. Ó. O quê? Pega a visão, tá filmando. Ele tá aí, querendo voar, gente. Ó, mano. Ó, se liga. Oxi. Ó. Olha, não, mano. Esse maluco altura, é louco, mano. Para que sai, Note. Vambora. Ó. Vambora. Bora, LB. Eita porra, cadê os caras? Olha lá os caras lá atrás, família. Acompanhando aqui do lado também, hein, cuzão. Caralho, tem um tubarão aqui, pô. Lado a lado. Danada, Jets, que quero ver o tubarão pegar, pai. Nós passa em cima da cabeça dele. Olha, o Ibama vai ver nosso vídeo. Olha o jacaré, olha o jacaré. Mas se ele vir atacar, amigão. Olha o jacaré. O Ibama vai ver nosso vídeo, vai prender o Amaral e o Tisco. Os caras é Jack de galinha. Esse tal de Amaral. Esse cara é Jack de falador, filho. Ai, caralho. Chegamos, mano. Aqui, ó. Então. Você tá ligado, nossa. Que essa parte aqui é nossa, tipo mano, de corrida, tem uma né, cuzão? É um circuito, tipo, é circuito. Peraí, viado. Nossa, o outro vai cair em cima da areia, olha lá. Vai derrubar as motos, mano. Vamos deixar a motoca aqui, vamos deixar a moto. Olha o Zerinho. Olha, vamos deixar o jet aqui parado, mano. Cadê ele? Vou tirar ele. De ladão, ó. Ó, aí, ele pega aqui, os caras no zerinho, tô vendo, ó. Pega o zerinho, filho, de jeito. Eu não consigo, mano. Dá tio. Pra logo dar um grau, hein, viado. Então, rapaziada, encerrando o videozão por aqui, tá ligado? Daquele jeitão. E o Marajó foi lá buscar uma água de coco lá pra nós, naquele jeito. E, puxa ó, o outro brisado aí. Mó noia do caralho. Nós andou o dia inteiro, rapaziada. E agora nós vai entregar o jet ski aqui tá pro rapaz. Tá tendo uns caras ainda no jet lá. Tá, mano. Lá embaixo, lá. Tô vendo.
Vou entregar o jet ski aqui pro rapaz, mano, e vamos embora, demorou? Então vou encerrar o vídeo por aqui, galera. Muito obrigado a você que assistiu, muito obrigado a você que deixou o like. E tamo junto, mano. Até o próximo vídeo. Valeu, falou e fui. É nóis, rapa. Deixa o like aí, aí abaixo. Deixa o like aí, ó. É, se inscreve no canal da rapaziada que ajudou, que é o Marajó, o DS e o Note. Demorou? Vai estar tudo na descrição. Que tchesco que? Dá um salve aí, rapaziada. Salve. Demorou? Então é nóis, rapaziada. Valeu, falou e fui. Tamo junto.